vez, talvez nem tenha final. É como um filme em cartaz, e quem ficar pra trás será mais um no jornal. Baixe Sama agora, antes que a paz se vergonhe e vá embora. Antes que a morte se engane com a hora. Antes que a vida deixe de existir lá fora. Baixe Sama agora, antes que a consciência caia em suas mãos. Antes que a perda seja exposta a teus pés. Antes que a terra enterre outro coração. É como um filme em cartaz, e quem ficar pra trás talvez nem tenha final. É como um filme em cartaz, e quem ficar pra trás será mais um no jornal. As you know, violence begets my violence. Don't worry about the paper, stop as happy, gotta dance. I can't wait the time when I turn my TV on and all I see is happy people like nothing's going on. I'ma challenge y'all, deliver it up like there's no tomorrow. I don't wanna hear you coming out and telling me your sorrows. Put your gun down. É uma página em todo obituário do jornal. Essa é a solução final. Esse é o desfecho dessa ficção real. Curta-metragem de uma vida social. Imoral, ilegal, é. Essa é a solução final. Esse é o desfecho dessa ficção real. Curta-metragem de uma vida social, imoral, ilegal. É como um filme em cartaz, e quem ficar pra trás, quem ficar pra trás. Everybody talks about the problems we have in the world. Quem ficar pra trás, quem ficar pra trás. E quem ficar pra trás, quem ficar pra trás. E quem ficar pra trás, quem ficar pra trás. It's in your hands, be the change you wanna see in the world. Yeah. É, esse é o trabalho do Renato Baruchi, que está lançando agora um disco novo. Nós vamos conversar sobre esse assunto daqui a pouquinho. Mas, ô Renato, tem uma participação aí super especial, né? Do Mega especial. Lil Dog. Tudo bem, querido? Tudo ótimo, tudo bom. Eu estava ouvindo aqui nos bastidores, antes da gente começar, que você é um rapper, né, daqui de BH, mas Você teve uma experiência nos Estados Unidos agora recente, não foi Sim, isso? Sim, eu, na verdade, em 2007 eu fui morar nos Estados Unidos. Eu fiquei por volta de 3 a 4 meses morando numa comunidade em Houston chamada A-Leaf, que em Houston é uma comunidade famosa por ter... A maioria dos habitantes dessa comunidade são negros. E eu era o latino da comunidade, e era muito interessante. Foi... Mas você falou que você aprendeu lá uma questão de dialética, que você falou? Isso. O jeito de falar, o rapper, da musicalidade, né? Tem alguma coisa especial, assim? Tem, sim. Na verdade, os americanos chamam isso de ethnolect, ou ghetto English, que é um inglês geralmente falado por negros, e devido à história, né, geralmente esses negros estão no gueto. Então fica como se fosse um inglês do gueto, mas tem uma de verdade, uma versão científica que chama African American Vernacular English. Oxi, que é o inglês afro-americano, vernacular. Bacana demais. E você trouxe essa história aí para o seu trabalho, né, Renato? Sim, o Dog, na verdade, foi o produtor do meu CD, o Paulo Maitá, que falou sobre ele. Eu queria uma participação no meu CD. Aí ele me falou, tem um rapper... que ele está começando na cena agora. Aí ele falou da história dele, que ele também formou em letras agora, e nos apresentou. Aí eu vi o trabalho dele e adorei. Ele, para mim, ele está dando um toque refinado no meu trabalho. Ele veio para somar comigo. E para as pessoas que acham que é só chegar ali e cantar, não é bem assim, não, né? E o detalhe do Dog, nós estávamos gravando, quer dizer, eu estava passando a voz, foi quando nós realmente nos conhecíamos pessoalmente. Ele chegou no estúdio, enquanto eu gravava a voz, ele fez a letra. Olha que legal. Então, ele é muito bom. Ele, se deixar, faz aqui agora uma música. Bom demais. O Renato, a gente estava falando no primeiro bloco sobre... você nasceu lá em Cataguases, mas aos 17 anos você veio para BH, né? Teve algum estímulo? Foi para estudar, alguma coisa assim? Teve estímulo, na verdade. Bem longe da música. Eu, como sou muito alto... eu desfilei em Cataguases, na minha cidade. Ah, como modelo? Mas aí passarela, porque beleza também não tem, não. Aí eu estava indo para o Rio, na verdade. Sim, Tinha uma agência lá e tal. Aí minha mãe falou, não, para o Rio você não vai, lá não tem parente, não tem ninguém que você conhece. Já BH eu tinha 3 tias. Aí vai para BH. Aí eu vim para BH, acabou que eu não continuei, não dei sequência. E comecei...
tocar na noite, em voz e violão. A música te chamou a atenção. Chamou. E você, como é que você encontrou a capital mineira? Assim, o que, que você sentiu nesse início aí de trabalho? Eu tive muita sorte porque eu conheci quatro pessoas que formaram uma banda comigo de rock nacional na época. E eles eram como irmãos para mim. Até hoje nós temos contato, são mais de 12 essa anos. Maquinara? Maquinari. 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 Maquinari em latim. É, o Maquinari durou cerca de 5 anos. E me deu uma boa escola, assim, uma boa base. Porque os músicos, eles eram... Eu tinha 19 anos na época, os músicos tinham 28. Isso foi que ano, mais ou menos? 2000. 2000. Uhum. 2000. Tá. Você chegou em BH, mais ou menos, né? Cheguei em 98. 98, eu comecei a tocar na noite em 2000. Sim. E essa banda que foi minha base total. Hoje, ninguém mexe com música. Eles são mais velhos, quase 15 anos mais velhos que eu. E eu acho que é aí que eu trouxe um pouco dessa bagagem deles. E você era o solista da banda? Sim. Você cantava. Band leader, nem tocava. E aí, nessa época que você cantava, eram as coisas lá que, dos anos 80 e tal? Ou já repertório próprio? Eram 7 músicas autorais e cerca de 25 cover. A gente fazia os pubs todos na época de BH. Olha que legal. É, Pop Rock Café, as casas que fecharam também, muitas casas. E vocês chegaram a gravar? Gravamos 4 só, foi um EP. Um EP. Ah, então beleza. Querido, e como é que surgiu essa questão do compositor, né? De onde que você sentiu assim, a necessidade de escrever seu próprio material e de cantar esse próprio material? Eu já escrevia antes de vir para cá. Ah, tá. E, lá, já em Cataguases. E como o canto, a escrever, compor, é um exercício. Você tem que estar diariamente ali, começar realmente com batatinha quando nasce, para depois vir algumas coisas, acho que melhores, vamos dizer assim. Tá, e como é que funciona o seu processo, mais ou menos? Você primeiro escreve a música, para depois colocar a letra? Como é que é esse processo aí? Eu não tenho regra. Não? Já fiz harmonia, coloquei letra em cima, já fiz melodia, coloquei letra. Eu acho que isso não tem regra nenhuma. E tem parcerias? Sempre. Sempre. Eu procuro sempre fazer. Desse CD são 9 músicas, sendo que são 6 em parceria com um grande amigo meu de São Paulo, Robson Pitcher. E uma delas, que é o filme Cartaz, que você acabou de ver, com o Dog também. Ah, que legal. E agora essa questão da letra, você faz mais a letra, mais a música, ou não, ao contrário? Eu faço um pouquinho dos dois, mas tenho grandes amigos, instrumentistas também, que depois eles dão uma melhorada na harmonia que eu fiz. Sim. Aí eu trabalho mais a melodia e letra. E você, além de tocar, de compor, você também toca o violão, né? Percussão, sim. Um pouquinho. Eu não me considero instrumentista. Eu sou vocalista, mas a gente arranha. E essa questão da voz, né? Você descobriu lá, quer dizer, descobriram para você que você tinha uma voz diferente, especial e tal, com um timbre específico. E aqui em Belo Horizonte que você lapidou isso? Sim. Na verdade, o rock, por exemplo, é muito estridente, lá em cima. Então, uma técnica diferente do que eu uso hoje. Sei. E com o rock, eu fiquei curioso para pesquisar outros estilos, como o soul, por exemplo. Que outras sonoridades. Mais anasalado. E essas técnicas eu procuro abranger trazer para mim. Foram somando o trabalho. Isso. Bem, vamos encerrar esse segundo bloco com mais uma canção que a gente quer ouvir. O que vocês prepararam aí pra gente? Minha Musa. Minha Musa, vamos lá. Aconteceu em março, foi quando eu tive um lapso, tornar-te minha musa e me perder. Seu nome samba enredo, dizendo não te esqueço, fazer-te minha rainha e ter você. Eu terei que me esforçar, tentar lhe convencer, que no exato momento sou o melhor pra você. Meus olhos holofotes que as guiam, suas curvas um perigo e as carícias, unhas que me arranham e me passo mal. Há pouco beijo e o seu bote fatal, o bote fatal, talvez não me faça mal. Não tem nada igual, nada igual, nada igual.
um cara normal, dizendo que vou legal, dizendo que vou legal, um cara normal.